Pessoal, hoje eu tô fazendo um vídeo para abrir o meu Kinder Joy. Ó, esse Kinder Ovo, essas balinhas aqui. Vamos abrir comigo? Ó, então eu vou estar abrindo. Faz tempo que eu queria comprar e abrir. Então vamos abrir aqui. O que que será? Peraí. Olha aqui, pessoal. Tem uma colherzinha. E aqui é onde vai comer, né? Colherzinha. Aqui. Aí eu tô abrindo aqui. Vamos ver o que veio. O que será, pessoal? Brinquedo. Deixa eu ver. Que legal. Vou colocar o teu Kinder Ovo. A coleção. E o brinquedo. Vamos ver como se brinca, né? Deixa eu ver. Vai precisar disso daqui. Aí tem essa parte aqui, eu vou estar colocando. Eu não entendi muito bem, pessoal, como você monta. Aí vamos colocar assim, não sei. Peraí. Ah, entendi. Assim, eu acho. Mas vai ficar assim. Aí depois. E vou colocar aqui assim. Aí eu acho que, pessoal, que isso daqui vai aqui, ó. É assim mesmo. Tô demorando a montar, mas a gente consegue. Aí vai colocar esse negócio aqui. Aí, pessoal, ó, vou organizar mais assim. Aí a gente vai pegar e soprar como tá falando aqui. Ó. Peraí, tipo uma nave. Opa, caiu. Acho que essa daqui não segura muito bem. Tem que soprar devagar, eu acho. Aí, viu, pessoal? Se mexeu, assoprando. Então, aí, espero que vocês gostem, hein? Aí aqui tem Kinder pra comer e o docinho que eu vou estar abrindo. É um chocolate. Nossa, pessoal, eu sempre compro assim, às vezes. Muito gostoso, ó. Muito bom. Uma bolinha pretinha. Uma delícia. Espero que gostaram do vídeo. Se inscreva no meu canal se você não é inscrito. Um beijão pra vocês. Tchau. E até o próximo vídeo.